Oi, gente, tudo bem? Hoje é dia de aprender a fazer essa linda árvore de Natal em crochê com fio de malha. O Natal está se aproximando, que data mais linda! Tudo fica mais alegre, iluminado, decorado. Pensando nisso, eu trouxe para o canal uma árvore de Natal. Então, pega a agulha e vem comigo! Não se esqueça de se inscrever no canal, porque isso me ajuda para trazer mais vídeo para vocês, mais conteúdos. E ative os sininhos para receber as notificações. Agora eu vou passar para vocês a lista de materiais. Praticamente eu utilizei duas cores, né? E é um tom de terracota e um tom de verde, mas fica a critério de vocês, tá bom? Então, aqui a gente vai utilizar a linha de malha em cor de terracota e a cor verde escuro. A agulha que eu utilizei foi a 4 milímetros, porque esse fio de malha é mais fino, mas aí fica ao critério também de vocês, com a linha mais grossa dá certo. Utilizamos também a cola de silicone, tesoura. E um pedaço de papelão. Eu vou mostrar para vocês como que eu faço o recorte mais para frente no vídeo, vocês vão ver. Para o enchimento, eu utilizei pedacinhos de fio que sobra no dia a dia, mas vocês também podem utilizar a fibra siliconada. Mas é sempre bom utilizar os fiozinhos que sobra, que às vezes nem dá para fazer nem chaveiro nem nada, e a gente aproveita e usa como enchimento aqui da nossa árvore. Para enfeitar a árvore, eu utilizei alguns botões de MDF que eu tinha em casa. Eu usei uns adesivos colantes de pérola e estrelinhas e peguei uma corrente também e passei sobre a árvore, mas aí fica a critério de cada um de fazer da forma que quiser, tá bom? Se quiserem, pode dar uma pesquisada nesses botões de MDF que tem um mais lindo que o outro. Para iniciar essa peça, a gente começa, né? O primeiro passo é fazendo o anel mágico. A gente vai fazer aqui dentro do anel mágico um ponto alto que se inicia com três correntinhas, ó. Uma, duas, três. Aqui a gente já tem o nosso primeiro ponto alto. Agora a gente vai fazer mais 13 pontos altos. Então, vamos ter no total de 14 pontos altos, né? Que é a primeira mais 13 pontos altos. Então, 14 no total. Vou terminar aqui de fazer os 14 pontos altos dentro do anel mágico e já volto para fazer o fechamento com vocês. Temos aqui 14 pontos altos, contando com as três correntinhas que a gente fez no início do trabalho. Agora vamos fechar o anel mágico. Então, após fechar, né, o anel mágico, a gente vai fechar aqui a primeira carreira com um ponto baixíssimo. Então, nessas alcinhas aqui do segundo ponto alto, a gente puxa e faz um ponto baixíssimo. Então, depois da gente fechar, a gente vai no mesmo ponto aqui, ó, puxa lá atrás. E faz um ponto alto. Então, a gente vai puxar, né, os dois, e depois mais um, onde a gente vai estar fazendo o nosso primeiro ponto alto. Então, nesse mesmo lugar onde a gente fez o ponto alto, nós vamos fazer outro ponto alto. Então, nós vamos chamar de aumento. Então, em cada ponto de base, nós vamos fazer um aumento. Então, vai ser um ponto alto mais
um ponto alto junto. Então, quando chegar aqui no final da carreira, eu vou fazendo e volto para mostrar como tá ficando essa peça. Então, a gente fecha a carreira com ponto baixíssimo e é super importante que o total de pontos aqui da base seja 28 pontos. Então, depois do fechamento com ponto baixo, nós vamos entrar aqui nessa correntinha seguinte e na de trás. Então, nós pegamos essas duas alcinhas e puxamos. E faça um ponto baixo. Então, aqui a gente já tem o nosso primeiro ponto baixo. E siga fazendo um ponto baixo para cada ponto da base, até chegar lá do outro lado. Então, ficou assim, um ponto baixo para cada ponto de base. Agora, vamos esconder esse fiozinho aqui do início. Então, importante, você sempre puxa para dar continuidade para frente, tá? Porque se você puxar para trás, tem perigo de desmanchar o nosso trabalho. Então, você puxa no sentido que você está fazendo. Pode puxar mais um pouquinho. Você introduz a linha, a agulha e puxa a linha para esconder. A gente puxa aqui um pouquinho e bem embaixo do último ponto que ele fica escondido, a gente vai colocar um pouco de cola de silicone para ficar bem coladinho esse fio e não ter perigo de escapar. Deixa eu sacudir aqui a cola, que ela tá na metade, tem que descer um pouco. Aí. Que agora foi. Então, é bem pouquinho, ó, uma gotinha. Você coloca, fixa ela e dá uma levantadinha e corta o retinho do fio que sobrou na pontinha. E fica bem escondidinha, colada, ó. Dá uma apertadinha. E a finalização tá feita, tá escondidinha, perfeita. Então, agora a gente vai fazer aqui o fechamento dessa carreira de ponto baixo. Então, puxa um pouco o fio, introduz no primeiro ponto da segunda carreirinha, tá vendo? O segundo ponto, introduz ele lá para trás. Agora a gente vai introduzir no primeiro ponto, aqui no meio, e vai puxar o fio de trás para frente. Ó, então temos o fio de trás que a gente tinha puxado anteriormente no segundo ponto, e esse que tá no primeiro. Então a gente dá uma ajustada e puxa pra frente, assim fazendo o nosso primeiro ponto. Eu vou refazer esse daqui para ficar mais claro para vocês, tá? Eu vou desmanchar e vou fazer esse fechamento novamente. Ó, puxa o fio. Vem com a agulha de trás para frente, puxa, né, o fio que a gente deixou, ajusta, deixa bem justinho o nosso fechamento. Puxa a linha da frente aqui para de trás para frente. Ó, entra com a agulha. Puxa.
E aqui nós temos o nosso primeiro ponto baixo. Agora nós vamos fazer um ponto baixo para cada ponto da base até chegar ao final dessa carreira. Para deixar o fundo mais estruturado, eu vou utilizar então o papelão que eu já tinha cortado redondo, né? Então, eu vou vir o meu trabalho e faço a marcação com a caneta. A marcação não fica perfeita, tá, gente? Então, não se preocupem com isso. Tem que ficar justo para caber dentro da árvore, tá? Então, aqui, ó, que não dá para arriscar, eu dou uma continuidade. Fica assim, ó, não fica perfeito, mas aí agora com a tesoura a gente vai cortando retinho. Então, ficou assim. A gente vem aqui e vê se encaixa. Ó, deu certinho, tá? Encaixou certinho. Deu mais estrutura aqui para nossa base. Então, agora eu vou colar, né, com a cola de silicone para ficar mais fixo. Vem aqui, passa a cola, não tem segredo, tá, gente? Só espalhar a cola e só tomar cuidado, né, pra na hora que for colar, não encostar na linha, né, ou na linha do novelo, pra não ficar com excesso de cola, pra ficar um trabalho bem bonitinho, sem nenhum vestígio de cola. Então, abro aqui o meu trabalho, bem abertinho. E tomo cuidado aqui para não encostar a cola, né, no nosso trabalho, para não ficar aparente. E assim, tá colado, bem fixado, bem estruturado o fundo da nossa árvore. Dou uma apertadinha. E essa parte, então, da estrutura tá ok. Agora, então, a gente vai dar continuidade. Nós vamos fazer a troca de cor de linha. Então, eu puxo aqui mais ou menos 4 dedos, 3 a 4 dedos. Corto a linha. Puxar mais um pouquinho, vai dar mais ou menos 4 dedos. Então, eu pego, corto, puxo o fio. Então, de baixo para cima, eu vou puxar o meu fio, tá? Baixo para cima. Agora eu vou lá atrás, no mesmo no pontinho de baixo, na correntinha de baixo e na de cima, e vou puxar esse meu fio lá para trás, onde a gente vai ficar com o fechamento perfeito, ó. Nem parece que foi feito aqui o fechamento, tá? E para esconder esse fio, eu vou entrelaçando ele aqui, ó. E depois, como a gente vai fazer por cima, ele fica totalmente invisível, então ele não vai aparecer no nosso trabalho.
vai entrelaçando até onde você conseguir aí, que é a linha finalizar. Agora eu pego a linha verde, vou lá onde a gente fez o fechamento. Puxo, venho aqui no ponto, no centro do ponto, baixo. E vou puxar essa minha linha verde pra frente, formando aí uma pontinha. A gente já vai fazer o primeiro ponto baixo, tá? Ponto baixo centrado. Então, eu dou continuidade. Depois, no final, eu vou mostrar como que eu escondi o fio que sobrou ali do novelo, do início. Então, aqui, ó, tá vendo? A gente vai escondendo já aquela parte que a gente foi laçando embaixo. Fica totalmente invisível, não parece. Então, a finalização do nosso trabalho fica perfeita, tá? Eu vou dar continuidade e já volto para mostrar como que tá ficando a nossa peça e para mostrar o próximo passo. Finalizei aqui, então agora o próximo passo é fazer o fechamento invisível. Então, venho aqui, puxo lá no primeiro ponto para trás, insiro no centro do ponto, do primeiro ponto, puxo para frente a linha do novelo, e aqui a gente tem o nosso primeiro ponto baixo centrado. Agora eu vou mostrar para vocês como eu escondo esse fio que ficou do novelo. Então, também vai entrelaçando, tá vendo? Entre os pontos. E depois a gente vai trabalhar por cima, não vai aparecer. Então, agora nós vamos fazer, além desse primeiro ponto que eu já havia feito, mais quatro pontos baixos centrados. Então, no total vai ser cinco pontos baixos centrados. Então, aqui no sexto ponto, a gente vai introduzir a agulha e não vai puxar a alcinha, tá? A gente vai introduzir, puxar e não vai puxar, tá? Ó. E vou fazer aqui novamente para mostrar para vocês como que fica. Então, vai ser que é cinco pontos baixos centrados e uma diminuição, tá? Ó, vou mostrar novamente. Não puxa na diminuição, vai lá atrás, pega mais um no próximo ponto. E puxa os três. Aqui, esse é a diminuição, essa é a diminuição que a gente faz, tá? Então, cinco pontos baixos centrados e uma diminuição. Assim a gente vai seguir essa carreira. Já volto para mostrar para vocês como que a gente vai dar continuidade.
Então, agora essa terceira carreira vai ser um ponto baixo centrado para cada ponto de base aqui, ó. Então, esse aqui que foi a nossa diminuição, é só ir lá no meio dos dois pontos e fazer um ponto baixo, tá bom? Vai ficar um ponto baixo centrado. Então, essa carreira a gente segue um ponto baixo centrado para cada ponto de base. Aqui, ó, finalizei a terceira, vou iniciar a quarta carreira de ponto baixo com a linha verde. Então, aqui a gente vai fazer quatro pontos baixos centrados. Ó, um, dois, três, quatro. Quatro pontos baixos centrados e a diminuição. Então, eu insiro minha agulha, puxo a linha do novelo lá de trás na primeira, puxo do segundo pontinho e laço todos juntos. Já fiz uma diminuição. E agora, mais quatro pontos baixos centrados e uma diminuição. E assim a gente segue pela quarta carreira. Estamos aqui na quinta da linha verde, quinta carreira da linha verde. Então, agora a gente vai seguir fazendo um ponto baixo centrado para cada ponto de base na quinta e na sexta. Então, na quinta e na sexta carreira vai ser um ponto de baixo centrado para cada base, tá bom? Finalizando, eu volto para mostrar para vocês como tá ficando o trabalho e já mostro como que eu faço a sétima carreira. Então, eu tô já aqui na sétima carreira. Então, aqui eu continuo fazendo um ponto para cada ponto baixo, centrado para cada ponto de base. Então, recapitulando as três últimas carreiras, foi a primeira, três pontos baixos centrados e uma diminuição. Subimos mais duas carreiras com um único ponto baixo centrado para cada ponto de base. Agora estamos na oitava carreira, onde a gente vai fazer três pontos baixos centrados e uma diminuição. Vamos seguir assim: três pontos baixos centrados e uma diminuição. Depois, né, na nona e na décima carreira do fio verde, nós vamos continuar com o ponto baixo centrado para cada ponto de base. O nosso trabalho ficou assim, agora a gente vai colocar o enchimento. Então, eu venho aqui com meus fiozinhos, sobras de fiozinhos, e vamos fazer o enchimento. Então, eu vou colocando aqui dentro da nossa árvore até eu ver que ela tá bem cheinha, que ela tá bem estruturada. Então, aqui eu já finalizei, ó. Coloquei todo os fiozinhos aqui até o topo, até ficar bem estruturada. E vamos seguir aqui com a nona carreira. Aqui nós estamos na próxima carreira, que é onde a gente vai fazer um, dois pontos baixos centrados e uma diminuição. Diminuição.
Essa parte aqui, como a gente coloca o enchimento, fica mais difícil. Mas vai com jeitinho que dá certo, tá? Então aqui a gente finaliza. Vou finalizar e já mostro pra vocês. Agora eu faço um ponto baixo centrado para cada base, tá? Faço duas carreiras assim. Agora eu faço um ponto centrado e uma diminuição. E assim nós vamos seguir por essa carreira. Um ponto baixo centrado e uma diminuição. Então, aqui eu continuo seguindo, fazendo um ponto baixo centrado e uma diminuição. Então, aqui ficou uma carreira com dois pontos baixos centrados e uma diminuição, duas com um ponto centrado e essa com um ponto centrado e uma diminuição. Aqui a gente já está na parte final da nossa árvore. Então, esse fechamento aqui, ele é diferente, tá vendo? Eu vou laçar uma vez, entro no próximo ponto, laço, e aqui a gente já vai fazer uma diminuição. Então, essa carreira, ela vai ser todinha de diminuição. Puxo, não finalizo, vou lá atrás, puxo outra linha. Opa, escapou. Esse final é bem estreitinho, mas dá certo, tá, gente? Ó, aí eu venho e puxo os três, fazendo uma diminuição. Assim eu sigo por toda a carreira. Aqui a gente já vai fazer o fechamento, né? A gente vai puxar a linha mais ou menos até o final lá da nossa árvore, o tamanho que a gente vai medir para cortar. Então, vem aqui, corto. Vou inserir minha agulha de dentro para fora, tá? Então, eu vou puxar, ó, inserir lá de dentro no primeiro, vou puxar a nossa linha, puxa ela todinha, vou lá no mesmo lugar onde ela veio. Mesmo ponto, ó, e vou puxar assim, fazendo uma finalização perfeita. Agora eu dou uma puxadinha. Dou um nozinho, eu dou um espacinho, tá? Dá um nozinho e a gente vai esconder esse fio. Então, a gente vai inserir aí em um ponto aleatório, vai puxar lá para dentro. E assim a gente vai puxando essa linha até o final lá da árvore. Ela vai entrando aí nos pontos aleatórios, vai lá no ponto que tá o fio e puxa ele para baixo.
Aqui, ó, já consegui esconder. Então, não tem perigo da nossa árvore desmanchar, tá? Já escondi o nozinho que a gente tinha feito. E eu vou puxar mais essa linha lá para baixo, tá? Ponto aleatório. E puxo que a gente vai esconder totalmente essa linha lá dentro. Finalizamos a nossa árvore, a gente dá uma ajeitada com a mão, tá? Para ela ficar mais retinha. A gente vai ajeitando ela até ela ficar bem retinha. Então, aqui eu já ajeitei ela, ó. Vou mostrar para vocês o tamanho da nossa árvore. Então, ela tem 15 centímetros de altura. Então, para a decoração da árvore, vocês utilizam o que vocês tiverem aí, vai lá na gavetinha, vê o que você tem de brilhinhos, de pérolas e usa sua imaginação que a árvore vai ficar linda. E não esqueça de me marcar lá no Instagram que eu quero ver as árvores de vocês, hein? Me marque. Espero que você tenha gostado deste vídeo. Um beijo e até o próximo vídeo.